resumo da doutrina de Sócrates e Platão, com o subtítulo Cristianismo e o Espiritismo ensinam a mesma coisa. Item 11. De duas uma, né? Ou a morte é uma destruição absoluta, isso é Sócrates e Platão falando. Ou a morte é uma destruição absoluta, acabou tudo com a morte. Ou a morte é uma passagem da alma para outro lugar. Se tudo deve extinguir-se, se tudo acaba, a morte será como uma destas raras noites que passamos sem sonhar e sem nenhuma consciência de nós mesmos. Mas se a morte é apenas uma mudança, se ela é uma passagem, se ela é a passagem para um lugar no qual os mortos devem reunir-se, que felicidade reencontrar aqueles que conhecemos. O maior prazer seria examinar de perto os habitantes desse local e distinguir, como aqui, os que são sábios dos que acreditam sê-lo e não o são. Mas é tempo de nos deixarmos. Eu, para morrer. Vós, para viver. Isso disse Sócrates a seus juízes antes dele tomar o veneno e morrer. Bom, aqui Kardec fala o seguinte. Segundo Sócrates, os homens que viveram na Terra encontram-se após a morte e se reconhecem. O Espiritismo nos mostra, continuando as suas relações de tal forma que a morte não é uma interrupção nem uma cessação da vida, mas uma transformação contínua, sem solução de continuidade, sem fim. Se Sócrates e Platão tivessem conhecido os ensinamentos que o Cristo daria 5 séculos mais tarde, e se eles também tivessem conhecido os ensinamentos que o Espiritismo agora ministra, eles não teriam falado de forma menos semelhante, eles não iam mudar o discurso deles, porque eles falam a mesmíssima coisa. Nisso não há nada de surpreendente se a gente considerar, se considerarmos que as grandes verdades são eternas. E que os espíritos mais adiantados devem tê-las conhecido antes de vir para a Terra, para onde as trouxeram, todas essas verdades. Se considerarmos ainda que Sócrates, Platão e os grandes filósofos de seu tempo podiam estar mais tarde entre aqueles que assessoraram Cristo na sua divina missão e que foram escolhidos precisamente porque estavam mais aptos do que os outros a compreenderem os seus sublimes ensinamentos. Imagina se a gente pensar então que esses filósofos, né, estavam com Jesus, reencarnados. Eles podem, enfim, fazer parte hoje da pléiade de espíritos encarregados de ensinar aos homens as mesmas verdades. Pléiade, Kardec diz o seguinte, é um grupo de sábios ilustres. Então, esses filósofos, né, devem fazer parte hoje desse grupo, né, de sábios espíritos que estão encarregados de nos ensinar essas verdades que são eternas, ok?